o animal de primeira colocação. A gente já vê que ele está mais íntegro, mais estiloso, né, com um ritmo de prova melhor. O Colorado foi um presente de Deus que eu tive. Eu comprei ele no WhatsApp, com 6 meses de idade. O Neto Quintiliano falou: Marcão, esse burro dá prova. Falei: então vamos. Bicampeão nacional, e eu tenho muito orgulho.